Oi gente, tudo bem com vocês? E bora para mais um vlog de comprinha de autocuidado. E novamente eu estou indo na Drogaria Araújo. Gente, aqui na minha cidade está rolando a semana zero imposto lá na Drogaria Araújo. Vários produtinhos estão em promoção e bora, eu vou filmar para vocês o desconto. Espero comprar vários produtinhos realmente em promoção. E se você já gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, comentar bastante, que isso me ajuda muito. Mas agora, chega de enrolação e bora pro vídeo. Cheguei na Araújo, meninas. Eu imaginei que a loja estaria um pouco mais cheia, mas aparentemente estava tudo muito tranquilo, muito vazio. Eu já fiquei desconfiada. Mas bora, né? Bora ver se realmente os produtinhos estão em promoção. Eu, antes de ir para a loja, eu dei uma olhadinha no site e vi quais produtos eu queria e quais estariam em promoção. E um deles era os Carmed. No site, meninas, estava saindo por R$12, R$15, mas eu não encontrei promoção nenhuma lá na loja física. Filmei para vocês os valores, ó. Esse Carmed estava por R$27. Gente, esse trem é muito caro. Eu não acho que vale o valor, sabe? Encontrei também um lançamento da Barbie, gente. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco por... Gente, muito caro, mais de R$30. Esse beijinho já é um lançamento antigo. Esse é o da Barbie, meninas. Ele estava no lugar errado, mas ele custava mais de R$30. E eu não encontrei nenhum Carmed que lá no site estava mostrando que estava em promoção. Alguns hidratantes da Nivea também estavam com desconto, meninas. No site estava saindo por R$10. Esse do Mickey não estava na promoção, mas esse vermelhinho no site estava R$10. E na loja eles não colocaram a etiqueta. Eu acho que eles agiram de má fé, sabe? Mas no site estava na promoção e na loja não. Fiquei muito brava. Para vocês entenderem melhor, gente, os produtos que estavam com promoção tinha essa etiqueta azul, semana zero imposto. Inclusive, esse produtinho que eu estou mostrando para vocês estava em promoção, só que Dermos Cosméticos, assim, essas marcas mais carinhas, ó, eu filmei toda a prateleira e não tinha nenhum produtinho com a etiqueta de promoção. E eu fui dar uma olhada nos produtinhos pro cabelo, que eu gosto muito, gente. Eu acho que de toda a seção de autocuidado, são os produtos que eu mais gosto de comprar. Eu encontrei essa marca Hidratei, que eu já vi em várias blogueiras famosas falando, fazendo publicidade desse produtinho. E, gente, o shampoo era mais de R$80 e estava por R$48. O condicionador... R$99 estava por R$53. Então, realmente, tem uma promoção bacana rolando, mas, gente do céu, mesmo com promoção, produto caro. Também tinha essa outra coleção deles, né, antifrizz. Eu achei a embalagem muito fofinha. Vocês já utilizaram esses produtinhos? Eu nunca testei, mas sempre vejo as famosas falando sobre. Oh, gente, eu encontrei essa marca Eiko.
esse kit shampoo e condicionador de R$66 por R$39. Eu nunca testei esses produtos, mas eu gosto muito de assistir o canal da Yas Abreu e eu acho que ela já testou isso, gente. Eu não sei se é bom, se vocês gostam, deixa aqui nos comentários, mas a promoção estava muito top, gente. Muito top mesmo. E encontrei essa máscara de hidratação da Inoar por R$23, gente. Promoção top demais. Os produtos de cabelo, até que eu achei que tinha promoção legal. Agora, skincare, dermos cosméticos, gente, não tinha quase nada. Filmei para vocês também alguns produtos da Lola que estavam em promoção. Vocês gostam bastante da Lola, né? Vocês sempre comentam aqui nos meus vídeos que gostam, que são apaixonadas. Encontrei também uma promoção muito boa desse absorvente íntimos interno, esse pequenininho, por R$14,49, meninas. Custava R$23. Promoção bacana. Eu não gosto muito desse, eu prefiro o convencional, sabe? Mas gostei muito da promoção. E no meio, assim, da loja, tinha uns stands, gente. Um stand meio que redondo, ó. Com vários produtinhos que estavam em promoção. E esse Cicatri Renove, gente, eu fiquei enlouquecida da L'Oréal, porque eu gosto muito, por R$10. Gente do céu, eu nunca comprei esse produtinho tão barato igual dessa vez. R$10,99. R$11, né, gente? Muito baratinho. Kit também da Pantene por R$19,90. Vem o shampoo e o condicionador. Achei a promoção muito boa, porque shampoo da Pantene, gente, não tá barato. Ainda mais esse kit. Sai mais ou menos por quase R$30 sem a promoção, né? Outro produtinho que estava né, valendo muito a pena comprar são desodorantes. Esse da Monange, gente, menos de R$9. Baratinho demais. E o da Nivea também estava em promoção, gente. Eu não gosto muito desses desodorantes assim, aerosol, porque eu acho que escurece a axila. Prefiro o meu favorito da vida, Herbíssimo, que é em creme, não escurece, não agride, né? Mas para quem gosta, ó, estava rolando muita promoção.
Meninas, hoje é outro dia. Eu estava na academia, gente, acabei de chegar e percebi que eu não finalizei o vídeo. Vou mostrar para vocês quais foram os produtinhos que eu comprei. Gente, eu comprei esse produtinho, me arrependi de não ter comprado mais, porque eu gosto muito, estava R$ 11. Eu já encontrei esse produto por 30, gente. É muito caro. Lá o preço original, se eu não me engano, eram uns 25, 27 e eu paguei 11. Fiquei muito feliz, mas acabou que eu comprei só um, deveria ter comprado mais. Esse produto, gente, ele é muito bom. Ele é tipo um leave-in, só que ele tem proteção térmica. O cabelo fica muito macio. Deixa eu tirar aqui da caixinha. Ele é assim, ó. Ele é bem pequenininho, vem só 50 ml, mas, gente, é muito bom. Complexo reparador mais microqueratina. Eu gosto muito desse leave-in, não pesa o meu cabelo. Ó, aqui fala que tem reparação, selagem, brilho, maciez, toque deslizante, desembaraço, 10 vezes menos quebra, anti-frizz, anti-umidade e proteção térmica. Esse produtinho é maravilhoso. Aí, eu não filmei para vocês, mas o shampoo da seda e condicionador, gente, estava em promoção e eu gosto bastante. Então, eu comprei esse daqui, ó, o shampoo da seda by Nina Secrets, que eu amo. É um shampoo de regeneração e luminosidade. O meu cabelo fica muito brilhoso. Fala que tem, gente, ó, colágeno mais vitamina C. E de condicionador, eu comprei dois. Essa linha da seda também, probióticos, mais biotina, força e crescimento. Meu cabelo, gente, fica muito macio. Aí eu comprei dois condicionador, porque shampoo eu já tenho bastante aqui em casa. E eu não filmei para vocês, mas vários produtinhos de criança, de bebê, estavam em promoção. E eu comprei, ó, esses lencinhos aqui, ó, toalhinhas umedecidas piquitucho. Que bonitinho o nome, gente. Piquetucho. E eu gostei, o precinho tava bem top. Eu não lembro, gente, quanto que estava. Acabou que eu não filmei, porque eu não sei se vocês que me assistem têm filho. Eu não sei, gente. Eu não tenho filho, mas eu gosto muito de usar esses lencinhos assim pra tirar maquiagem. Gosto bastante. Vem 48 unidades. Então, ó, esses foram os produtinhos que eu comprei. Não foram muitas coisas, mas deixa eu falar uma coisinha aqui pra vocês. Oi, gente, vários produtinhos que estavam em promoção realmente valia muito a pena comprar. Mas o que aconteceu? A moça falou para mim que as pessoas foram muito mais cedo. Por isso que a hora que eu fui, eu falei para vocês que não tinha ninguém e as pessoas estavam indo e comprando tipo assim, 10 shampoo. Tinha um shampoo da Clear Men masculino que também estava em promoção. Ele custa, gente, o valor cheio, deixa eu ver se eu lembro. Uns R$ 34 e ele estava por 11. Só que aí a moça falou para mim que o cara foi lá, a gente comprou todos que tinha. Então, o pai é isso, sabe? O brasileiro, ele não sabe dividir nada. Tinha um outro hidratante da Vichy, aquele caro, gente, aquele Vichy, sabe? Eu acho que vou deixar aqui, vou deixar a imagem para vocês. Ele custa mais de R$ 100 e estava por 50. Mas aí eu fui lá na loja para filmar para vocês e para comprar e não tinha mais nenhum. As pessoas não têm educação, sabe? Em vez de comprar um para deixar pro próximo, várias pessoas estavam indo lá e comprando tipo assim, 5, 6. Então, vários produtinhos que eu queria mostrar para vocês, sabe? O produto que realmente eu queria comprar, não tinha mais, gente. As pessoas iam e compravam tipo assim, tudo. Mas eu acabei de chegar da academia e meu cabelo tá daquele jeito. Mas aí as pessoas iam e comprava tudo. Eu acho muita falta de educação, sabe? Não pensar no próximo. Gente, promoção, tudo bem. Todo mundo quer sair ganhando, né? Mas levar tudo. Pai é demais. Por isso eu comprei só esses produtinhos. Mas então, esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa semana sai vídeo de spa day aqui pra vocês, que eu prometi. Acabou que eu não postei, gente, mas vai sair. Então já se inscreve nesse canal. Mas esse foi o vídeo de hoje. Um super beijo. Fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos.